Prezados formandos, que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sempre conosco. Gratos a Ti, ó Deus, pelas bênçãos recebidas, por quantas vezes ao longo dessa caminhada tropeçamos e caímos, e Tu sempre estendeu as Tuas mãos para nos socorrer. Bendigo a todos a ficarem em pé e darem as mãos, expressando a nossa fé com a oração que Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Para elevar a criatura humana, construir a grandeza do Brasil e buscar a união dos homens e dos povos, voltado para os ideais maiores de justiça e de paz, que se fazem de amor e retidão. Repitam comigo, assim o prometo. Ouvindo a formanda Juliana Cristina Babuniar, o curso de pedagogia, para se pronunciar na qualidade de oradora geral dos formandos. Boa noite a todos, membros componentes da mesa, convidados, familiares e amigos. Hoje estamos reunidos nesta noite para celebrar um momento especial da vida de cada um de nós formandos. Os anos passaram e para chegarmos aqui, muitos obstáculos foram vencidos. E a todos os que chegaram nesse dia solene, se consideram vencedores. Em primeiro lugar, devemos agradecer àquele que nos deu o dom da vida, Deus. Nossos familiares e amigos também foram de suma importância para a nossa formação. São a eles que recorremos nos momentos difíceis e são com eles que comemoramos nossas vitórias como a de hoje. A vocês, pais, obrigado, pois nos deram o dom da vida, oportunidades educacionais, e fizeram com que chegássemos até aqui, não, uma etapa importante de nossas vidas, mas ela é apenas o primeiro degrau de uma escada que vai. Na qualidade de diretora da UFAR, os novos formandos de pedagogia e licenciatura, com dobre grau. Thank you.
conquistas até então. Deixaremos aqui também o nosso agradecimento àqueles que, mesmo de fora, mas sempre presentes, nos fizeram bem e nos apoiaram nos bons e nos bons momentos. Senhor, o conhecimento é a força e o caminho para o processo de transformação e desenvolvimento que precisamos para uma sociedade melhor. Portanto, devemos unir os mais diversos meios de ciência para tal propósito. Notamos nos dias de hoje a importância de uma formação acadêmica, uma vez que estamos sob a vigência de uma ideologia capitalista. Porém, não podemos deixar de crer que um bom profissional deve ser consciente de sua responsabilidade com a dignidade humana e ambiental. Sabemos que o ser humano e o meio ambiente são a obra-prima de toda a profissão, sobre o qual devemos esquecer, sobre o qual não devemos esquecer de lhes proporcionar todo o respeito que lhes é pertinente. E quando tratarmos com pessoas, devemos sempre observar que existirão sentimentos envolvidos e que tais pessoas irão recorrer a nós como uma possível solução para seus problemas. É preocupante saber que, a partir de agora, tudo fica mais inseguro, pois estaremos lidando diretamente com pessoas e com todas as formas possíveis de sentimentos. Então, precisamos estar aptos para contribuirmos sem fazer exceção desses necessitados. E seja como for, antes mesmo de serem nossos clientes, alunos e pacientes, eles são, acima de tudo, seres humanos como nós. Senhores, estabelecer o sucesso profissional nos segmentos da vida custa o primoroso valor do investimento na fé, na disciplina, na superação, no empreendedorismo, na ousadia, coragem e amor. Precisa-se ir além do que muitos conseguem em uma sociedade reprimida por conflitos e crises existenciais. Uma sociedade submetida, além de tudo, ao estresse emocional, à pressão psicológica, ao temor e fracasso. E essas são apenas algumas das adversidades que nos tornarão cansados. Senhores, as cobranças, as responsabilidades e as incertezas do amanhã custam muito caro. Valorosos companheiros, passaram-se anos de luta, e cada formando aqui, em sua subjetividade, traz consigo um sentimento único desse intenso combate. Cada um com suas próprias cicatrizes, cada um com seu próprio sofrimento, seja individual ou em grupo. Criamos laços de amizades que irão nos escoltar. Agora, vemos uma obscuridade de emoções que nos rodeia, uma mistura de alívio e saudade, medo e coragem para enfrentar os novos desafios. Pois bem, meus caros amigos, chegou o momento de cada um seguir solitário seu destino. E que o conhecimento adquirido até aqui seja uma mola propulsora para alcançarmos nossos objetivos. Estimados formandos, essa ocasião não é o momento exato para sofrermos com a responsabilidade que estão por vir e que já estão. Agora é um momento único de nossa alegria, graças ao nosso Criador, que sempre nos manteve aqui, sempre nos deu força para resistirmos, porque eu lembro muito bem quando eu comecei com essa turma de pedagogia. Comecei nessa turma, nós era algo em torno de 30 a 35 acadêmicos na época. E as adversidades da vida estragaram nossos parceiros, acabaram por resistir. Então, considero todos vocês que chegaram até aqui, como o professor Walter falou, são valentes, são desbravadores, são fortes. Porque não foi fácil, a gente teve amigas nossas aqui que teve criança no decorrer desse período, nossa colega também que se acidentou, e dentre outros empecilhos que tivemos. Então, vou citar tudo para nossa alongada, a nossa. Minhas palavras ainda.
quero dizer para vocês cabe o salmo, é muito sábio o trabalho amazônico, maçônico, diz assim: ó quão bom, ó suave, Deus irmãos, e arbitrariamente eu não. É como óleo precioso desce sobre a barba de Adão, e a barba desce até a terra. É como orvalho que desce sobre o Monte Sião, e ali Jesus, o Sagrado, aquele tempo. Este tempo que estamos atravessando é o tempo da Páscoa, que já estamos próximos, e já está afundando a última semana da Quaresma. O que é Quaresma? Ó, quando foi Jesus, foi sábio para nós, lá nas montanhas. Pareceu que já está chegando a hora dele, que era, estava nas escrituras de Deus. E ele, que é o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo, cumpriu sua promessa. Esse tempo de Páscoa, para os judeus, os romanos, eles comemoravam, como nós sempre comemoramos, nossa Natalinos, que era a noite natalina, que era o quê? A nascimento de Jesus. Agradecemos que todos os formandos têm escolhido a instituição Novata aqui em Itaicuba para estar se formando aqui. É, eu sei que é o primeiro degrau de vocês, e com isso, a Unopá não quer que vocês parem por aqui. A Unopá vai estar oferecendo para todos os formandos 40% de desconto na pós-graduação de cada um, e vai estar dentro, o voucher vai estar dentro do canudo de vocês, então a gente conta que vocês não parem por aqui. Aqui é só o primeiro degrau de todos, temos o segundo, o terceiro, então desejo a felicidade de todos e muito sucesso, tá bom? Obrigada. O objetivo de ter algo melhor para a sua vida e principalmente para a sua família. Gostaria de dizer também que, por motivo de força maior, o secretário de Educação, Hamilton Pinho, não pôde comparecer ao evento. O nosso prefeito, Valmir Primaco, também encontra-se viajando, por isso que não está nesse evento. Mas todos nós, enquanto educadores, enquanto profissionais da educação, professores, ficamos muito felizes com a presença da Unopá aqui em nosso município. Até porque é um grupo a mais que está cada dia colocando novos formandos, novas pessoas qualificadas e que irão, com certeza, contribuir e muito para o crescimento de nosso município. Gostaria de cumprimentar a mesa e os presentes, em nome da professora, nossa coordenadora Elisete. Em especial, a turma que eu ajudei a formar, né, pedagogia, gostaria de dar o um nome para essa turma, né? Turma da Superação. Por que superação? Tivemos muitos entraves no decorrer do curso, com perda de entes queridos, com aluna vindo para estudar e sendo acidentada, ficou iminentemente com risco de perder a perna, né? Ela está ali bastante emocionada. Fico muito lisonjeado por me fazer presente, ter ajudado de certa forma vocês a estarem neste momento aqui, né? E que a família Unopá abraçou essa causa, né? Ela está ali bastante emocionada, ela sabe o quanto ela sofreu para estar hoje aqui. Não só ela, mas como demais pessoas, demais colegas que tiveram até perda de entes queridos. E é uma parada sempre de portas abertas, como já explicou a nossa coordenadora, após graduações, outras graduações também. Isso aí, sucesso a todos. Obrigado. Pelos formandos que hoje está fechando na nossa cidade, dizer que é muito bom estar aqui hoje representando aqui cada homem e cada mulher. E a turma de estética, muito obrigado de coração por fazer parte da vida de vocês. Boa noite a todos.
da banda do 53º Bits, a banda musical, que esteve aqui presente apresentando esta formatura da UNOPAR, dirigida pelo Sargento Adalberto. Em nome da UNOPAR, os nossos agradecimentos. E finalizamos as falas da mesa com a presença da coordenadora do polo, a senhora e professora Lisete de Fátima Leite Rodrigues. A emoção é muito grande, né, num dia como esse. E eu tenho certeza que eu vou me perder. Então eu escrevi algumas palavras para vocês e eu vou ler aqui para vocês. Autoridades presentes, acadêmicos, tutores, familiares e funcionários. Mais um dia de muita emoção para nós, da instituição UNOPAR, Polo Itaituba. Pois hoje estamos entregando à sociedade 65 profissionais aptos a exercer suas funções com sabedoria, dedicação. Sabemos que estão aqui para receber seu diploma, não estão por acaso, e sim porque buscaram uma graduação para poder exercer o melhor dentro de suas profissões. Prezados, o mercado de trabalho está aberto para profissionais sérios e capazes. Mas gostaria de lembrar que a nossa sociedade precisa de pessoas que sejam profissionais humanos, comprometidos com o bem-estar do outro, capazes de perceber que o individualismo não leva a lugar nenhum. É necessário, sim, trabalhar em equipe, somar o conhecimento, respeitando as diferenças e visando sempre o bem comum. Desejo de coração que sejam profissionais e pessoas comprometidas com o que é justo, com o que é o correto, para que de fato possam levar à sociedade a sua parcela de contribuição de tudo que foi adquirido através do saber científico. Agradecemos aqui a equipe do Polo de Itaituba, que sempre esteve presente junto com vocês, atendendo às suas necessidades e também à da UNOPAR. Agradecemos aos gestores que sempre estão prontos para estar com vocês, tirando dúvidas e mesmo hora de hora tá respondendo e ajudando vocês nas necessidades e dificuldades. Os colaboradores da UNOPAR, a gente deixa aqui o nosso grande abraço e agradecemos a todos os colaboradores que de uma forma ou outra colaboram para que isso esteja acontecendo aqui hoje e todos os dias dentro da UNOPAR. Agradecemos ainda as empresas que, as prefeituras, secretarias de assistência social, secretaria de saúde, secretaria de educação, instituições onde realizaram seus estágios e foram sempre bem abertos, bem recebidos, com braços abertos. Estágios, sim, curriculares, obrigatórios, as quais demonstraram reconhecimento e respeito para os nossos acadêmicos e para o conhecimento que levamos até eles. Agradecemos aos colaboradores em geral pela dedicação e atenção a esta instituição de ensino. Que seja para mim a porria, mas vocês deveriam estar lá. Volte sempre, estejam lá comigo, seja na alegria, na tristeza, eu estou lá do lado de vocês. Não me deixe abandonada, por favor. A gente passou 4 anos e espero que esses 4 anos se acabem assim. Entrega aqui um diploma para vocês. Eu aguardo vocês lá, pelo menos por uma visitinha, se não for para fazer uma pós. Mas uma visita, um cafezinho, uma aguinha, tá? Muito obrigada e parabéns a todos. Martinho, se não puder voar, corra. Se não puder voar.